Hoje a resenha é de um perfume árabe de novo, né? Hoje a resenha é do Cassius! Da Maison Alhambra, que é contratipo do Carlyle, da Parfums de Marly. O perfume de nicho que eu, assim, tô postergando comprar já tem alguns anos. Carlyle é um dos mais incríveis perfumes de nicho que a gente tem por aí. Ele traz alguns elementos bem próximos ali do Red Tobacco de Mancera, só que bem mais polido, bem mais, vamos dizer assim, palatável, sem oferecer desafios. E a Maison Alhambra, né, trouxe aqui, próximo time que o Cássio vai jogar, né, Maison Alhambra lá, ao Alhambra, né, vai ser o próximo time, fez um trabalho excepcional. E a gente tem um contratipo que, puxando pela memória, porque eu não tenho o decante aqui do Carlyle, tá bem parecido. Então é mais uma resenha assim, digamos, exclusiva do Cassius do que qualquer outra coisa, né? Que eu não vou ter como trazer para vocês ali o nível de similaridade, mas ele como perfume por si só ficou inacreditável, muito gostoso, com umas peculiaridades muito interessantes. Enfim, vamos rodar a vinheta e bora lá pro vídeo. Corinthians! Tá procurando uma loja de perfumaria árabe de confiança? A Samad é a mais nova parceira aqui do canal e é uma loja recém-chegada aí no mercado também. Apesar disso, ela já conta com alguns perfumes das principais marcas de fragrâncias árabes em seu portfólio. Tem bastante opções no site e tem também os decantes para vocês conhecerem. Então acesse o site samadperfumes.com.br e use o cupom Perfumorista para você ganhar ali um descontinho e fortalecer essa nova parceria. Enfim, o ano era 2021, quando eu comprei o meu primeiro perfume de nicho, né, o Black Vanilla de Mancera. Naquela época só dava para comprar Mancera ali mesmo e com desconto, né? Mas eu fui e experimentei o Carlyle, né? E fiquei com ele na cabeça desde então e eu falei, puta, esse perfume é muito bom, muito bom. Ele não só é bem exclusivo, a única referência olfativa que a gente tem no mercado é o Red Tobacco, que também não é um perfume assim tão difundido aqui no Brasil, né? Eu não tomei cafeína hoje, então a minha dicção está ruim, precária, né? Como ele tem muita performance, é bem potente. Bem potente mesmo. Posteriormente, eu fui comprar. Eu falei assim: não vou comprar um perfume Parfums de Marly, né? E o Carlyle tava no topo, junto com o Leighton, junto com o Calan, junto com o Herald, né? Acabei levando o Leighton mesmo. O Carlyle eu deixei de lado. Mas eu tô com esse arrependimento até hoje, porque o Carlyle é incrível. E a Maison Alhambra tem esse excelente contratipo, uma fragrância que, mesmo se não fosse contratipo, avaliando por um perfume por si só, é fantástico. Digno de mundial. Que o Corinthians só tem um, tá? É uma fragrância que vai trazer baunilha, vai trazer fava tonka, combinada com algumas notas especiadas e a maçã. Maçã verde. Dizem que o Carlyle é uma junção do que dá certo do Leighton com o que dá certo do Herald. E até dá para entender um pouco disso. Enquanto o Leighton vai oferecer aquele aspecto aromático, frutado, docinho, cremoso e levemente especiado, o Herald já vai um pouco mais pro lado das especiarias, das notas amadeiradas e do tabaco. Mas aqui você não tem o tabaco que faz com que o Herald seja um pouquinho mais desafiador. Ele não é ardido como o Herald. Herald, quando você borrifa ele, ele queima os seus pelinhos aqui do nariz, de tão forte e ardido que é. E o Leighton é bem docinho, uma fragrância até mais jovial, mais descontraída e etc. O Carlyle ele vai juntar isso tudo e ele tá bem representado aqui no Cassius. Você consegue sentir esse aspecto levemente frutado vindo da maçã verde, combinando a fava tonka e a baunilha, sem com que o perfume fique extremamente doce ou melado. É curioso, inclusive, ele tem bastante baunilha, fava tonka e ele não é doção. Claro, é um perfume doce, mas ele não é enjoativo. Você sente também bastante patchouli e noz-moscada. O patchouli que vai oferecer
um aspecto assim na secagem, algo um pouco mais amadeirado, terroso, traz uma nuance um pouco mais envelhecida para o perfume, sem também com que ele fique com um cheiro datado. E a noz moscada dá aquela nuance suavemente especiada, um pouquinho mais fresca também no começo do perfume. Quase como se fizesse a vez da canela, mas não tem cheiro de canela aqui. Você não tem o cheiro da canela especificamente. É mais o cheiro mesmo de noz moscada com a maçã e as notas adocicadas. No final das contas, o Cassius é uma fragrância bem simples e bem linear. Ele não apresenta uma evolução tão grande quanto o Carlyle. O Carlyle eu lembro de ter algumas camadas, mas eu tive pouca experiência. Só sinto o cheiro do Carlyle quando eu vou na Niche e quando ele está disponível lá também, inclusive. Né? Nas últimas vezes que eu fui, não tinha. Então, eu lembro do Carlyle oferecer um pouco mais de camadas. Eu lembro dele ter a nota de rosa, ele ser um pouco mais especiado também, ter um cheiro que passa um pouco pelo tabaco. O Cassius também tem algo que parece tabaco, mas não é, não tem a nota de tabaco, né? Ele não tem o tabaco do Harrod. Uma coisa curiosa é que ele acaba sendo parecido de certa forma com o Red Tobacco, especialmente o Intense Red Tobacco. Mas a principal diferença é que ele não tem aquele cheiro, entre aspas, plástico sintético que você sente no Red Tobacco, que afugenta muitas pessoas. Enfim, vamos entrar na pirâmide olfativa e explico melhor o cheiro desse danadinho. Cassius da Maison Alhambra é um perfume importado, um árabe, contratipo do Carlyle da Parfums de Marly. Um perfume de nicho masculino. Ele tem no topo maçã verde e noz moscada. Quando você. Vamos mostrar aqui primeiro a apresentação dele, né? É um frasco preto fosco, né? Tenta imitar ali o acabamento da Parfums de Marly e faz isso de uma forma bem competente, tá? O frasco é pesadão, é um vidro que dá essa impressão de ser de boa qualidade, assim, tipo, se eu derrubar no chão, ele não vai quebrar tão fácil assim, né? Com uma tampa. É de plástico, mas um plástico bom, né? Borrifador tradicionalzão. Quando você borrifa ele na pele, é um pouco do desafio. Se você se orientar exclusivamente pelos primeiros segundos, pelo primeiro minuto, é bem provável que você acabe não gostando tanto dele assim. Não é o ponto forte, e também não é o ponto forte do Carlyle. Essa saída puxa bem para o lado da noz moscada e você sente aquele aspecto especiado com bastante patchouli que já dá uma vibe bem terrosa. Então é noz moscada meio terrosa e você começa a ficar assim, tipo, porra, isso aqui é meio difícil. Mas à medida que o perfume vai evoluindo, passam-se alguns minutos, você começa a sentir muito bem a combinação de maçã com a fava tonka e a baunilha. Mais especificamente, a maçã com a fava tonka. O perfume ganha um aspecto frutado, adocicado, mas ele não é assim um frutadinho muito. Ah, ele é um brabo, né? Mas ele também vai ganhar um aspecto discretamente esfumaçado, que eu não faço a menor ideia de onde vem nesse perfume. Pode ser que venha da própria noz moscada, mas eu particularmente não sei se a noz moscada pode entregar esse tipo de faceta. Eu nunca senti. Né? Mas você sente uma fragrância ali bem especiada e levemente frutada no começo, com esse toque discretamente adocicado por enquanto. No coração tem fava tonka e rosa. A rosa não veio, faltou. Não dá para sentir, eu não sinto nada que puxe pro lado da rosa. Agora, fava tonka aqui ela vai fazer um papel muito interessante, porque ela é quase inodora, mas bem perceptível. O perfume como um todo tem um aspecto cremoso e você sente discretamente um toque sintético nele. Não porque ele tem pouca qualidade, mas é porque a fava tonka dá, ela tem esse cheiro naturalmente de coisa sintética. É uma loucura, a fava tonka é uma loucura. Ela tem cheiro e sabor de balinha de goma naturalmente, né? Sem os aditivos químicos. E você sente isso, e você sente essa cremosidade na noz moscada, você sente essa cremosidade vindo também na nota de maçã, e você vai sentir também cremosidade nas notas de base. Mas por um bom tempo você sente ali que o perfume ele tem um peso, um corpo, quase como se fosse uma matéria escura que você não vê, mas você sente ali que tem uma massa. E o Cassius é um perfume denso e bem encorpado. No fundo tem baunilha e patchouli.
A baunilha aqui também faz um papel fundamental, trazendo uma âncora para a fragrância. A base de tudo é a baunilhada, doce e cremosa, mas também traz um aspecto levemente medicinal. Tem um toque mais amarguinho, balsâmico ali. Não é uma baunilha meio metida besta. É uma baunilha que traz um aspecto mais maduro. É uma baunilha mais maturada. O patchouli também aparece bastante, ele vai contribuir para esse aspecto um pouco mais amargo na base do perfume, e ele faz todo esse pano de fundo para a fragrância, onde você consegue sentir um aspecto herbal, ao mesmo tempo terroso e amadeirado, que vai entregar uma vibe um pouco mais envelhecida para o perfume à medida que ele vai secando. E é basicamente isso. Apesar dessas descrições um pouco mais complexas, o cheiro do Cassius se revela bem simples e direto, sem tanta evolução, exceto esses primeiros segundos ali que são um pouco desafiadores para a maior parte do público. Em termos de performance, o Cassius tem uma peculiaridade muito interessante. Ele fixa bastante tempo, em torno de 10 horas. O Carlyle tem fixação praticamente eterna, mas o Cassius tem uma fixação muito boa. 10 horas ele vai te acompanhar bem ao longo do dia, com uma projeção que é, entre aspas, infinita. 2, 3, 4, 5 horas depois que eu apliquei ele, eu conseguia captar ele no ar com uma relativa facilidade. Não de uma forma bombástica. Eu não tô falando, por exemplo, você vai 4, 5 horas depois que você aplicou ele, você vai sentir como se você tivesse recém-aplicado. Não é exatamente assim. É um perfume que tem uma projeção bem moderada, mas extremamente longeva. É uma projeção moderada ali de pelo menos 2 horas, onde você capta ele muito fácil e muito bem, mas nunca muito forte. Depois disso, ele vai ficar ali por umas 3, 4, até 5 horas, onde você consegue captar ele ainda de uma forma suave, mas ainda bem fácil. Você sente o cheiro dele o tempo todo ali, mas muito suavezinho. É algo bem curioso, é quase como se fosse uma projeção infinita. Depois disso ele vai se tornar uma fragrância mais rente à pele, mas você tem uma sensação de perfumação bem longeva, com uma ótima duração. No dosômetro, uma nota 3. Apesar dele ser um perfume doce, ele não passa tanto a impressão assim de ser exageradamente doce ou melado. A Fava Talk, a baunilha aqui não deixa um perfume tão doce e cremoso assim. E você sente bem as notas de noz moscada, você sente bem a maçã também, que traz um aspecto frutado um pouco mais cítrico, e você sente bem também o patchouli, mas nada que torne a fragrância melada. Eu acho ele uma fragrância, um perfume assim, em agradabilidade, uma nota 7. A saída dele é um pouco difícil, o patchouli dele assim também não é pra todo mundo. Se você gosta, por exemplo, de fragrâncias como Alton Magni, se você gostou do Red Tobacco mesmo, que são fragrâncias que já vão oferecer uma boa dose de desafio, aí você tira até o Cassius de letra, mas não é um perfume exatamente pra todo mundo que tá começando. E é uma fragrância masculina. Não entendo como um perfume assim que homens e mulheres podem utilizar. É um perfume bem mais virilzão mesmo, bem mais masculino. Em relação à usabilidade, quebra um galho na primavera. Um dia mais fresquinho, uma noite mais fresquinha, dá pra utilizar ele. Mas é um perfume outono, inverno, tranquilo, esquece o verão. Não é um perfume pra você usar também como uma assinatura, nem como um perfume pra academia. Eu acho que a melhor ocasião pra você usar o Cassius é ou numa situação onde você tem que ir de social, algo mais requintado, rebuscado, pode ser usado também no ambiente de trabalho, faculdade também ele vai muito bem, ou um encontro romântico, é um perfume que vai trazer uma aura um pouco sexy, embora seja um pouquinho desafiador, não seja todo mundo que vai gostar dele, mas é um perfume que transmite sensualidade, é uma fragrância bem sensual. Mas definitivamente, nada de usar como assinatura, nada de usar na academia. Dá pra usar numa balada, dá pra usar numa balada também, tranquilo, não é o mais indicado, não é um perfume que vai chegar chegando, mas com certeza a pessoa que estiver ali conversando com você aqui assim no cangote, vai acabar sentindo ele, porque ele é bem tenaz, é um perfume que vai aguentar bem o tranco, mesmo no ambiente insólito de uma balada, tá certo? Cassius da Maison Alhambra, um perfume delicioso. Se você gosta do Red Tobacco, se você gosta de perfumes um pouco mais desafiadores, se você quer algo bem exclusivão também, o Cassius é uma ótima opção. Fixa bem, projeta bem, é um pouco desafiador, tenha isso em mente, mas é um baita perfume, tá certo? E é isso, vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo, muito obrigado aos membros do canal que assinam o Clube dos Canais, a ajuda de vocês é imprescindível para a manutenção dele, tem planos a partir de R$2,99 que oferece um benefício que você está procurando. Assine de acordo com a sua necessidade, não deixe também de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber as notificações, espero que vocês tenham um excelente final de semana, sextou meus bacanas, um beijo,
Fiquem com Deus e tchau. Corinthians!